Polícia Científica e Investigação Criminal Simo Queixa Russe com Comunidade Ramuto Ctolunu Loresin Walu. E a Fula Novembro Tinané, Psic Simo Queixa Russe com Comunidade Ramuto Ctolunu Loresin Walu, Russe Número Né, a Maioria Caso, Furto Liosano Loresin. Porta-voz Psic Octavio De Rosso informa, Psic é Delegação Competência Ramuto Ctolunu Loresin no concluído relatório final. Para Ministério Público, Sano Louré em novembro, e está a delegação de competência com o Ministério Público, com o total processo 18. E entra o processo de 18, né? crime e burla, Macassio. E foi em novembro, e o uh, assim. relatório final 13, processo, e tem caminho a riqueza na invasão penal. E estamos falando o relatório intercalar para o total 18. Octavio de Rosa explica que Moscou busca no apreensão da caso ida no serviço laboratorium, hala exame laboratorio ba processo Lima. Itemos e em novembro ita cumpri mandado de prisão José eh mandado de prisão bem emitido por tribunal Hamutukneng e te executar rua uh, uh, e uh, a xeroxia processo ne Laran. Itemos em novembro ne halo buskan no yang sang uru orient uh, tribunal bahwa proses ida. ada. alihin ita kita mos halo izame bahwa falsifikasi dokumentus... total lima proses satu itu halo iya ihané. Uh, total proses lima nene kita konklui hab iida ya proses penilaian. alihin dene kita jenis spesialis laboratorium secara eh, halo izame bala lokal. bacrimi eh, homicídio no mos ba incendiu ya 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 treino tamane fc capela ba comunidade de sira atu apresenta case banhira moço caso Roma ma zonda costa ba rttali